Boa noite, bem-vindos ao STP em Linha. Os moradores de Boa Morte, Oque del Rei e arredores terão brevemente um posto de saúde. O lançamento da primeira pedra para a construção desta infraestrutura aconteceu na manhã desta segunda-feira. Dentro de aproximadamente 4 meses, os moradores de Boa Morte, Oque del Rei, terão ao seu dispor um centro de saúde. O lançamento da primeira pedra para a construção deste posto sanitário aconteceu hoje na localidade de Boa Morte. Os moradores da localidade de Boa Morte mostraram-se satisfeitos com a construção deste empreendimento. Hoje, para nós, é um dia de alegria e de grande satisfação. É sem dúvida de que é um ditado que se diz: vale mais tarde do que nunca, e a esperança para nós é a última coisa a morrer. Com o lançamento da primeira pedra para a construção do nosso centro de saúde, não passa de um plano de atividade inscrito no nosso programa de ação, que contou com o esforço, seu consentido, da direção da Câmara Distrital de Água Grande, muito especial, Sua Excelência, Sr. Presidente da Câmara, Dr. Quinei dos Santos. Segundo Emery Narciso, representante da Delegacia de Saúde, este centro de saúde vem aproximar a população dos serviços de saúde. Antes de mais, agradecer à Câmara Distrital de Água Grande, que tem colaborado enormemente conosco, no sentido de cada vez mais levar a população ao sistema de saúde. Portanto, num processo de descentralização, o que isto vem representar uma valia mais para o distrito de Água Grande, de maneira que, portanto, consecutivamente estamos aproximando da melhor maneira possível a população com o sistema de saúde. Portanto, em conclusão, o lançamento desta primeira pedra para, portanto, erguer o novo centro de saúde nesta localidade é de extrema importância para o nosso distrito e o distrito de Água Grande, estou a referir, e de forma geral para o país, porque uma vez mais estamos a cercar cada vez mais, levar o sistema de saúde à população. Esta obra conta com financiamento da Câmara Distrital de Água Grande. Como vocês devem entender, o centro de saúde não deve estar localizado em todas as localidades do país. Há uma carta sanitária onde indica-nos os pontos que devem ser construídos os centros de saúde. E nós, através desta carta, fomos orientados, em parceria com a Delegacia de Saúde de Água Grande, para nós encontrarmos espaços disponíveis para colocarmos e podermos apoiar na área da saúde. Eu costumo dizer, a saúde não é hoje uma competência da Câmara Distrital de Água Grande, mas a saúde é uma competência de todos nós, porque nós todos devemos fazer para que a população seja beneficiária de todas as infraestruturas básicas para que ela possa viver e ter uma vida saudável. E nós demos a nossa contribuição para que Água Grande hoje pudesse ter mais 3 centros de saúde com condições, ou seja, para que a população possa viver com uma qualidade de vida melhor. A obra será executada pela empresa Top Internacional e está orçada em aproximadamente 3 bilhões de dobras. Em 2015, São Tomé e Príncipe terá o seu primeiro relatório nacional da Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação contra as Mulheres. Este relatório será elaborado no ateliê que está a decorrer de 22 a 26 de setembro no Instituto Nacional para a Promoção e Igualdade de Gênero. Depois de São Tomé e Príncipe ter ratificado em 3 de julho de 2003 a Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação contra Mulheres, CEDAW, está sendo realizado um ateliê de reforço das capacidades em matéria de preparação, elaboração e submissão do primeiro relatório nacional. O relatório CEDAW é um relatório que o país se comprometeu a quando a assinatura para a elaboração. Deveríamos, desde 2003, apresentar o relatório zero e depois fazermos os relatórios subsequentes. Foi feito um grande trabalho, mas foi e será sempre o desejo da instituição apresentar esse relatório. Foram feitos vários contactos durante uma dezena de anos, estamos a trabalhar nisso e é com muita satisfação que hoje conseguimos reunir aqui as pessoas
para darmos um passo, talvez o primeiro passo, para a elaboração disso. José Salema, coordenador residente do Sistema das Nações Unidas, citou algumas formas de discriminação que são consideradas pela CEDAW. A Convenção define a discriminação contra as mulheres como qualquer distinção, exclusão ou restrição com base no sexo que tenha como consequência ou propósito comprometer ou destruir o reconhecimento, o gozo ou o exercício pelas mulheres, independentemente do estado civil, na base e igualdade entre os homens e as mulheres, dos direitos humanos e das liberdades fundamentais no domínio político, económico, social, cultural, civil ou em qualquer outro. Fim de cotação. A Convenção é uma base para a realização da igualdade entre os homens e as mulheres. Por isso, os Estados signatários da Convenção comprometem-se a tomar uma série de medidas para eliminarem a discriminação contra as mulheres de todas as suas formas, integrar o princípio de igualdade entre os homens e mulheres no seu quadro jurídico, abolindo todas as leis discriminatórias e adotando os textos apropriados que proíbam a discriminação entre as mulheres, bem como criar instituições que asseguram a sua implementação, entre outras medidas. Apesar do país não ter apresentado nenhum relatório até a presente data, foram tomadas algumas medidas para a eliminação de todas as formas de discriminação contra as mulheres. São Tomé e Príncipe, apesar de ter ratificado a Convenção há cerca de 11 anos, nunca submeteu nenhum relatório da sua implementação ao Comitê de Seguimento. No entanto, diversas medidas foram adotadas e implementadas, nomeadamente a criação do Instituto Nacional para a Promoção de Igualdade e Equidade do Género, a criação do Centro de Aconselhamento contra a Violência Doméstica, a elaboração da Estratégia para a Igualdade e Equidade do Género, recentemente atualizada, em 2013, a aprovação da Lei 11/2008, Lei contra a Violência Doméstica e Familiar, a aprovação da Lei 12/2008, a Lei do Reforço do Mecanismo de Proteção às Vítimas de Violência Doméstica e Familiar, o estabelecimento da resolução da Assembleia Nacional que fixa a cota mínima de 30% de participação das mulheres nos órgãos de decisão, melhoramentos nos serviços de saúde sexual reprodutiva são, entre outras medidas, aspectos que refletem o compromisso de São Tomé e Príncipe em observar os preceitos da Convenção sobre a eliminação de todas as formas de discriminação contra as mulheres. A realização deste ateliê é da responsabilidade do Ministério da Justiça, Administração Pública e Assuntos Parlamentares, em parceria com o Instituto Nacional para a Promoção da Igualdade e Equidade de Gênero, INPG, e do Centro de Aconselhamento contra a Violência Doméstica. O Partido Estabilidade e Progresso Social, PEP, se realizou este sábado no cinema Marcelo da Veiga, um comício onde apresentou os candidatos às autarquias de Cantagalo, Lembá e Lobata. Esta atividade, onde estiveram presentes amigos e simpatizantes do Partido para a Estabilidade e Progresso Social, PEPSI, teve como objetivo apresentar os rostos que irão disputar as autarquias de Cantagalo, Lembá e Lobata. Ontem estivemos com Mesoshi Água Grande, hoje estamos com Cantagalo, Cauê, Lobata e Lembá. Paralelamente, nós já temos um programa que está impresso, que está a ser distribuído para a nossa população. E nós aproveitamos essa oportunidade para explicarmos as nossas propostas, para darmos a conhecer as causas que nós defendemos, para darmos a conhecer os princípios que norteiam a nossa ação política. Queremos contribuir com as nossas propostas, com o nosso conhecimento, com a nossa análise da situação, para que a partir de outubro, São Tomé e Príncipe tenha um governo estável, é a nossa principal preocupação. Estabilidade é a nossa principal causa e preocupação. E para isso lutaremos, paralelamente, de dar a nossa contribuição. E nesse caso, quem é o rosto do PEPS para o cargo do primeiro-ministro? Eu acho essa pergunta muito interessante, porque um partido tem, nosso pelo menos, tem mais de 5 mil militantes e cada militante é o rosto do nosso partido. Quando chegar o momento de se discutir a governação,
O nosso partido terá candidatos, se for chamado a apresentar candidatos, porque nós não estamos a correr para cargos, estamos a correr para melhorar São Tomé e Príncipe. Segundo o presidente do partido, Rafael Branco, ter representantes na Assembleia Nacional é um dos objetivos do PEPSI. Vamos para a corrida para ter representantes na Assembleia Nacional, para ter programas que sirvam São Tomé e Príncipe. Da Comissão Eleitoral, ainda não há verba suficiente para a realização das eleições. Sente-se que essa falta de verba poderá pôr em risco as eleições de 12 de outubro? Não estou absolutamente preocupado. As eleições têm de se fazer em 12 de outubro e o dinheiro, as verbas, vão de aparecer para que as eleições se façam. A campanha arranca oficialmente no próximo sábado, dia 27 do mês corrente. As eleições autárquica, legislativa e regional estão marcadas para 12 de outubro. Mulheres Históricas de São Tomé e Príncipe é o título do novo livro do escritor santomense Carlos do Espírito Santo Bené. Mais pormenores depois de um curto intervalo. É cruel, violento e imperioso o seu impacto mortal. Desde fevereiro que vem ceifando vidas em África. Ébola, um vírus que se transmite pelo contato direto com sangue ou secreções de animais infectados. Período de incubação de 2 a 21 dias. Não há vacina, cura e nem tratamentos eficazes. Ébola é uma ameaça real, brutal. Todo cuidado é pouco. A única forma de prevenir a infecção é ter cuidados básicos de higiene, cozinhar bem os alimentos de origem animal. Consulte o médico em caso de sintomas como febre alta súbita, dores musculares, de cabeça, de garganta, vômitos, diarreia, dores no peito e hemorragias estranhas. Todos enfrentamos um inimigo violento. Façamos a nossa parte. Ande Média, por mais saúde e mais vida. Escola Bambino. Olá! Desenvolvemos uma cultura educativa de excelência. Proporcionamos o bem-estar e o desenvolvimento integral das crianças num clima de segurança afetiva e física. 1, 2, 3, 4. Abertura do ensino primário com professores qualificados para o currículo português e com várias atividades extracurriculares, tais como inglês, informática, artes plásticas, capoeira e apoio escolar. Temos cozinha equipada para almoços, sala de descanso, sala de atividade, aberto das 6h30 às 18h30. Faça já a matrícula dos seus filhos, creche, jardim de infância e ensino básico, da 1ª à 4ª classe. Inscrição gratuita até 31 de agosto. Estamos no Campo de Milho, de frente à Embaixada do Gabão. Telemóvel 996-7700. Escola Bambino. Educamos para a vida. JBC Travel and Tours, a sua agência de viagens. Viajamos para todas as partes do mundo e com todas as companhias. Prestamos serviços de assistência de vistos para Angola. Serviço personalizado e ambiente acolhedor com os melhores preços do mercado. JBC, Agência de Viagem e Turismo. Estamos no edifício Equador, segundo andar D, Vila Maria. Telefones 222-3838 ou 980-6766. De segunda à sexta-feira, das 8 às 17 horas. Contacte-nos através do Facebook JBC Travel and Tours. E-mail
adm@jbcagencia.com. JBC Travel, a sua conexão com o mundo. Bem-vindos à segunda parte do STP em Linha. Mulheres Históricas de São Tomé e Príncipe é o título do novo livro do escritor santomense Carlos Espírito Santo Bené. A obra foi lançada na passada sexta-feira na Mediateca do Banco Internacional de São Tomé e Príncipe. O livro é um estudo sobre as mulheres históricas de São Tomé e Príncipe, cujo desempenho foi considerado pelo escritor como de relevante para a sociedade santomense. Este trabalho é o resultado de alguma pesquisa que tenho vindo a fazer já há bastante tempo. E fiquei surpreendido relativamente a alguns aspectos com o número muito reduzido de deputados na nossa Assembleia da República. Eu esperava muito mais. Fiquei surpreendido também com o número de mulheres ministras no nosso país. Por outro lado, fiquei bastante satisfeito com os feitos que elas, ao longo da história, evidenciaram, quer durante o regime colonial, quer no pós-independência. Os que estiveram presentes na cerimônia de lançamento desta obra falaram sobre a sua importância para a sociedade santomense. Julgo que, de facto, é um livro que merece todo o nosso carinho e quero aproveitar para felicitar o autor e exortar que continue a investigar sobre as mulheres santomenses, porque há muitas coisas que estão praticamente escondidas, que é necessário trazer à superfície. Há muitas mulheres anónimas que são grandes líderes e que passam despercebidas. Julgo que até através desse livro e de outros livros idênticos pode-se começar a ressaltar o valor das mulheres, que todos, como sabem, muitas vezes não valorizam, mas reconhecem. Vejo o exemplo das valorosas mulheres de 19 de setembro, que unidas conseguiram, portanto, exigir a independência de São Tomé e Príncipe, que trouxe algum efeito. Eu acho que é um desafio muito importante a ser agarrado, antes de tudo, pelas próprias mulheres. O lançamento deste livro, no dia 19 de setembro, é sobretudo uma homenagem do autor às mulheres santomenses que, para Carlos do Espírito Santo Bené, são lutadoras, sociais, alegres e solidárias. Esta obra literária foi financiada pelo Banco Internacional de São Tomé e Príncipe, BISTP. A Ordem dos Advogados de São Tomé e Príncipe está a realizar em todos os distritos do país Jornada Nacional de Acesso à Justiça, uma iniciativa que tem por objetivo levar o conhecimento dos direitos e deveres do cidadão, o acesso à justiça e aproximar a Ordem dos Advogados à população. Este sábado, a palestra foi realizada no distrito de Mesoz. Esta Jornada Nacional de Acesso à Justiça tem sido realizada em todos os distritos do país. Desta vez, a palestra foi realizada em Mesoz e contou com a presença do presidente da Câmara, Nelson Carvalho. O papel do advogado e da Ordem dos Advogados na defesa do direito, à liberdade e garantia foram debatidos no encontro com uma intervenção ativa da plateia. E o papel da Ordem dos Advogados é justamente contribuir para que a imagem e o papel do advogado na sociedade seja o mais correto possível. Portanto, o advogado muitas vezes é visto por alguém que faz tudo por dinheiro, por alguém que defende criminosos, etc. Mas mesmo assim, ainda que criminoso, ainda que a pessoa tenha cometido um crime, a nossa Constituição garante-lhe o direito de ter uma defesa adequada perante o sistema judiciário. E o nosso papel, enquanto Ordem dos Advogados, é pressionar, fiscalizar o trabalho dos advogados para permitir que eles, para garantir que durante a sua atuação, o advogado se cinja a regras pré-estabelecidas e que são regras orientadoras da sua profissão. Quer dizer que a Ordem tem como papel fundamental, vocês como sabem, o nosso Estado há uma Constituição e essa Constituição é, como se diz, lei das leis, e quando se diz que o papel da Ordem é, antes de mais, definir o Estado de Direito, quer dizer que a Ordem tem que, primeiramente,
velar pelo primado da lei. Portanto, a lei é a coisa mais importante. Ninguém está por cima da lei. Portanto, a ordem tem este papel, que é um papel, na minha opinião, um papel nobre, que é de velar pela defesa do Estado de Direito. Isto é... Começo por dizer que a justiça de São Tomé e Príncipe tem dois pesos, duas medidas. Se fosse eu só Freitas, vocês não estariam aqui, porque não aceitaria. Porque estou revoltado. Por quê? Tenho um cidadão trindadense que teve um acidente de viação que levou a vida a um cidadão. Normalmente, quando caso de acidentes, a pessoa não espera julgamento em prisão. Porque depois desse acidente, desse cidadão trindadense, e já existiu mais acidentes que último vida e as pessoas estão em liberdade. E o que é que acontece? Porque há um seu juiz, ouvi falar aqui por alto, há um seu juiz que tem amizades com uma irmã do sinistrado e que vira o processo todo. Concorreu-se a um advogado. Esse advogado disse: eu fiz muito, eu resolvi problema muito, e o fulano vai em jeito de prevenção. Quando chega ao nosso conhecimento, esse advogado não pegou nenhuma palhinha. Tudo muito bem. Vai-se a outro advogado. Eu estou a falar porque é a ordem dos advogados. Vai-se a outro advogado. Outro advogado disse: há condições, é X. Está bem? Arranjamos forma. X para aqui, X para ali. Até agora, nada. Eu pessoalmente quero dizer que São Tomé e Príncipe, no futuro, se continuamos com uma série de legislações, uma série de leis, mas a aplicabilidade dessas leis, quer nos órgãos que acabamos de enunciar, os tribunais, de uma forma genérica, quer da ordem dos advogados, como resolver esse problema numa casa pequenina em que todos os primos e tios e cunhados são todos parentes? Que justiça para esse país? É a minha primeira preocupação. A segunda, esses juristas que estão na ordem do advogado e outros que acabaram de formar, que estão sempre formados, como é que podem dar a sua contribuição para que este bloqueio do sistema judiciário possa realmente ser justiça para todos? A democracia não aguenta com dois pés, duas medidas. O presidente da Ordem dos Advogados falou-nos sobre esta iniciativa. É uma iniciativa da Ordem dos Advogados que visa principalmente, antes de tudo, fazer a proximidade da Ordem, ou causar uma certa proximidade entre a Ordem e as populações. Nós, face à nossa divisão territorial, política, administrativa, entendemos que devíamos promover palestras em todos os distritos do país. Começamos há cerca de duas semanas no sul, pelo distrito de Caué. Já percorremos todos os distritos. Digamos que Mesoche é a penúltima palestra e na segunda-feira, dia 22, às 15 horas, estaremos no distrito de Água Grande, no Salão da UCLA. O objetivo é, sobretudo, transmitir conhecimento direto à população local, falando sobre os direitos e deveres fundamentais do cidadão, aqueles direitos e deveres que estão contemplados na nossa Constituição, e aproveitar, digamos, este ambiente, esta situação de diálogo entre a Ordem dos Advogados e as populações, os seus representantes, para, enfim, tirarmos eventuais dúvidas, debatermos aqueles assuntos que estão na preocupação das pessoas, os assuntos do dia a dia,
contribuindo desta maneira para um melhor exercício da cidadania por parte dos nossos cidadãos. André Aragão disse ainda que o nosso sistema judicial não é o mais perfeito do mundo. O nosso sistema judicial não é o mais perfeito do mundo, aliás, existem poucos sistemas perfeitos, porque os sistemas são administrados por pessoas e as pessoas, enfim, não são perfeitas. Daí que há um mínimo de garantias que tem que existir para o sistema funcionar e satisfazer as necessidades coletivas, porque todo cidadão necessita de resolver de forma conveniente os seus problemas pessoais, institucionais, e que nós sabemos que estamos num Estado de Direito e que todos os conflitos são dirimidos pelos tribunais. Daí ser quase que consensual este diagnóstico do estado da justiça no nosso país e do mau funcionamento congénito dos nossos tribunais. A Ordem dos Advogados tenta fazer a sua parte, organiza-se no sentido de tentar fazer a sua parte, dar a sua cota parte para a melhoria do Sistema Nacional de Justiça. Nós conhecemos exatamente os pontos de estrangulamento e vamos apontando sugestões no sentido de melhorarmos o sistema. Os participantes congratularam-se com a iniciativa da Ordem dos Advogados. Fiquei bastante satisfeito, porque como acabaram de dizer que o mundo hoje é mundo de negócio. Mas pronto, a parte lesada são as pessoas que são pequenas, que não têm como enfrentar. Mas, em todavia, já ganhei conhecimento que a Ordem do Advogado é para defender o interesse do povo, mas espero que aquilo continue, que seja bem, como foi declarado aqui perante as pessoas, que para defender o interesse e direito das pessoas, e cada um deve conhecer o seu direito e saber da maneira como seguir. Como disse Santo Mé, nós vimos enfrentando grandes problemas, sobretudo na questão de justiça, não é? É um país que vivemos sob o jugo da injustiça, não é? Então, pronto, esta iniciativa das Ordens dos Advogados vem a fortalecer também e até ajudar mesmo também os cidadãos a poderem compreender um pouco mais de como defender os seus direitos e também praticar, sobretudo, deveres também que ele tem para com a sociedade. O presidente da Câmara, Nelson Carvalho, felicitou a iniciativa da Ordem dos Advogados. É o final do STP em Linha de hoje. Em nome de toda a equipa, desejo-lhe uma boa noite.